Não. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade. Agora, muitos anos de vida. É Vicky, Vicky, é Vicky, é Vicky, é Vicky. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Ai! Bum! Lé, lé, ô! Lé, lé, ô! Lé, lé, ô! De novo agora. Parabéns pra você dessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. É Vicky. Vicky, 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 Vicky. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha! Ti! Bum! Ti, ti, ô! Ti, ti, ô! Ti, ti, vovó agora. Parabéns pra vovó. Nessa data. Agora 27 vovó. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Agora, é Vicky, é Vicky. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bum, bum, vó, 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 mamãe.